hoje realizando o nosso primeiro encontro da Rede de Negócios Inclusivos, que é um projeto da incubadora, né, que reúne os nossos empreendimentos incubados em redes setoriais que nós pensamos junto aos grupos. Essas redes, então, hoje estão reunidas para pensar soluções, saídas, né, entender os desafios e pensar soluções aí conjuntas e aí caminhar junto aí, porque junto nós somos mais fortes. Esse encontro, a ideia básica dele é fazer com que os grupos fiquem mais próximos uns dos outros, né? Porque às vezes a gente está lá, né, tocando a nossa vida, vários desafios, né? Desafio é o que mais tem, infelizmente. E aí a gente acaba achando que tá sozinho no mundo, né? E aí de repente tem um monte de grupos parecidos, com desafios parecidos, com soluções que já construíram, com algumas alternativas que foram pensadas já pelos grupos para superar, né, tirar as pedras do caminho. Por exemplo, o pessoal que trabalha com costura, então tem essa linha, né, do banner, mas a gente sabe, e aí é um produto que tem visibilidade, que pega, né, lonas parecidas com essa e faz em bolsas, utensílios. Só que é difícil de arrumar banner, se a gente vai conseguir grandes encomendas, vai ficar difícil. Então, se as cooperativas se juntam, elas podem comprar um rolo de tecido de PET. E sozinha, para cada cooperativa comprar um rolo desse de tecido de garrafa, que é feito de garrafa PET, precisaria ter lá uma bolada, juntar bastante dinheiro para comprar. Se junta 3, 4 grupos de cultura, divide, cada um fica com um pedaço do tecido e todo mundo começa a experimentar, por exemplo, novos produtos com esse tecido. Então são exemplos de como que esse arranjo, aproximação entre grupos, podem gerar, né, benefícios, fortalecimento dos grupos e até novas oportunidades que sozinhos a gente não conseguiria pegar. De coletar o maior número de assinaturas em uma única folha em 20 segundos. Só uma rubricazinha, tá bom? Só vamos. 1, 2, 3. Assina sua aqui. Fala aí. Ensina. Tá bom, quem foi? A brincadeira ela serve para a gente começar a entender, né, a concepção do trabalho em grupo, que o individualismo não leva a lugar algum, tem que trabalhar sempre em prol do coletivo, se não for coletivo as coisas não vão andar. Então a brincadeira auxilia nesse entendimento de que juntos nós somos mais fortes e a gente vai mais longe. Dá uma terceira chance. Uma terceira Isso. chance? Aí eu posso falar? Mas no mesmo tempo. Isso. 30 segundos. Viu, pessoal? Ela tá pedindo pra gente, numa única folha, todo mundo assinar. A gente deixa a folha aqui, tá. Todo mundo Pega assina, todo mundo só. Assinou uma folha só. Aí não. Aí, assinatura, chega aí. Valeu. Valeu. Sai. Parou, acabou. Quantas assinaturas conseguiram? Aí? Todas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Isso mostrou mais uma vez, né, a questão do cooperativismo, do encontrar soluções em conjunto. E isso favoreceu com que as atividades tivessem um bom desempenho e as pessoas saíssem alegres e felizes e aí com bom resultado. Eu estou adorando o evento, gostei do espaço, do local, que foi muito bem escolhido. E também de conhecer outras pessoas que têm os mesmos problemas que eu, que estão lutando juntas. É um desafio, porque a gente sair do convívio um dia
parece que a gente ganha vários anos de experiência, né? Porque a gente vê a experiência do outro, a gente aprende, a gente vê outro grupo, a gente vê em que a gente está errando, a gente para um pouco, sai do convívio do grupo e conhece outros grupos. Uma das coisas que a gente estava trabalhando no Brasilianas é o seguinte, é até onde a gente estende a mão para a parceria, até onde a gente estende, até onde a parceria estende a mão deles para a gente também. Você tem que abrir o leque de opções e ao mesmo tempo abrir o olho, para ver se não estou esticando muito a mão. Se estiver esticando muito a mão e estiver doendo, opa, tem alguma coisa errada. Eu estico a mão até onde dá. Pensar que o parceiro às vezes ele vem para ajudar, mas não financeiramente também. O parceiro às vezes vem para ajudar na divulgação, vem ajudar com gestão, com outras coisas. Está sempre ciente de que nós sozinhos não chegamos a lugar nenhum. Se não houver uma união, conhecimento, né, de todos, a gente não vai conseguir, né, o que nós pretendemos. Um grupo é um segmento do outro, né? Nós catadores coletamos a PET, que outro grupo faz a vassoura de PET. Eles pegam a PET, fazem a PET. Nós catadores vai para o mercado, que mais nós mesmos catadores vamos comprar a vassoura de PET. É um ciclo solidário, que todo mundo que está nesse ciclo, que roda, todos ganham, principalmente as pessoas que fazem parte dele. E o planeta e o mundo ganham para um mundo melhor, mais sustentável e mais igualitário e menos resíduo jogado aí. Era um grupo qual, você falou, de catadores que estava na rua, como a gente começou no Ministério e depois se organizou. Né? Se organizou e foi uma cooperativa do Zagatti. Zagatti é um cara que pegava as coisas, que ele achava, ele fazia cinema, né? Já tem essa história. Ele já saiu até na televisão. É vivo, é? Ele, todas as cooperativas que eu cheguei a conhecer, se assemelha à mesma coisa. Eu acredito que o cooperativismo está aí. A gente vai ter um cooperativismo de verdade mesmo, tendo o cooperado que está interessado na pessoa, não no ganho mesmo. A cooperativa começa exatamente a solidariedade entre os cooperados. A ideia é fundamental. Eu acho que vocês estão no caminho certo. O evento eu estou adorando, eu acho que esse encontro entre os empreendimentos e as entidades de fomento é essencial para a construção das redes. Além da troca ser muito rica, a gente acaba tendo um espaço de acolhimento para as nossas dificuldades também. As próprias organizações vão trocando para se desenvolver e trocando também para se acolher nas dificuldades que a gente tem. A produção de hortaliças, né? Direta. Entrega de cesta, né? Eu estou assim me qualificando mais nas informações, né, dos outros grupos. Igual a gente está dividindo ideias, projetos que a gente às vezes tem em mente, mas não sabe como começar, né? E aí o outro grupo vem, ensina a gente, dá uma força, uma garra, um ensino, né, pessoal. E isso faz parte do nosso aprendizado aqui hoje. É que, na verdade, eu acho que a gente somos uma grande família, né? Ai, eu gostei de tudo. De tudo, das reuniões com os parceiros que a gente não conhecia, né? Que é a Mão de Maria, que era um parceiro que a gente não conhecia. Sonhos e Sabores, cada dia a gente aprende mais com Sonhos e Sabores. Tudo maravilhoso. Hoje a rede é um grupo, está ajudando o outro. A gente está conhecendo o grupo, né, que faz parte também, que fala sobre a mesma história, quer dizer, que trabalha com as mesmas coisas que a gente, com café, com comida. Então, um está ajudando o outro, se juntar, essa é a rede para a gente. Eu faço um produto, mas necessito de outro, e que o outro faz, e eu não sei. E essa divulgação, um possa passar para o outro o seu conhecimento, e isso vai expandindo. Né? Como nós fazemos parte de economia solidária, eu acho que a gente tem que ser solidário e conhecer outras pessoas, outros projetos. A gente está sempre em contato. Um grupo pode muito ajudar o outro grupo, através de informações
que às vezes a informação é muito importante para a gente, que às vezes não chega até. Mas se a gente tem um contato físico, conhece as pessoas pessoalmente, trocamos e-mails, trocamos telefone e às vezes a gente consegue esse contato melhor. E através disso a gente conversa bastante e resolve alguns problemas. Hoje o dia inteiro aprendi muita coisa. Foi muito legal. Quero voltar sempre. Olha, foi maravilhoso. Eu gostei, que eu espero que sempre tenha assim, cada nem ele falou, cada 3 meses, porque pra gente é uma nova experiência, por estar presença no meio de muita gente que a gente nem conhecia, a gente está se conhecendo, para se encontrar mais, para a gente acabar de conhecer melhor ainda, sempre entrar em contato um com os outros, assim, saber como é que está indo lá, como é que nós está indo aqui. Eu acho que isso daí é muito importante num grupo e numa parceria dessa. Vamos nós e nós muito mais, somos nós, somos muito mais. Vamos nós e nós muito mais, somos nós, somos muito mais. Somos eu, somamos você, somos nós, somamos assim. Somos eu, somamos você, somos nós, somamos assim. Viva Soma! Viva! É belo se ver um poeta matuto, que faz os seus versos olhando para a selva. Os versos se criam nas asas das relvas e se espalham nas praças com cheiro de fruto. Tão verde e tão meigo, tão doce e tão enxuto, que quem o recebe fica a meditar. Porque o poeta, sem vestibular, não pega em caneta, só vive sorrindo. É abrindo-se a boca e os versos saindo nos dez de galope da beira do mar.